E vou postar tomando café no Starbucks no Twitter, meu. A internet caiu, meu. Putz, estou puta revoltes, mano. Puta que pariu, mano. Ah, não, meu. Vou xingar no Twitter. A internet caiu. Porra, meu. Vou me vingar de todo mundo, velho. Puta que pariu, velho. Jornal Pirou. É, boa noite, galera. A cidade tá sendo atacada por hippies. Vocês fuderam, eu avisei que isso ia acontecer um dia. Ai. Ai, minha bunda. Vamos aniquilar alguns hipsters. Estou cagando. A net caiu. Era, cara, só sou câmera. Eu conheço alguém, meu amigo estranho, e tem tudo o que nós precisamos no universo. Vamos até. Brother. E aí, velho? Como é que você tá? Oh, e aí, você pegou aquela mina que eu te indiquei, cara? Então, você tem munição? Não, claro. Só tirar. Perfeito. Mais algo? Tu é um vendedor, né? É, sou. Vendedor não são imortais? É... Ninguém nunca me atacou. Vem com a gente? Não? Vem com a gente? Já terminou. Não, não, muito foda. Vou botar no chute aqui. Ah! Hipsters! Ah! Onde está minha faca? É o sal de armas. Claro, vou ver no meu estoque. Para de trepar aí, porra! Não entenda mal. Não é que nós não gostemos de você. É que nós precisamos de você. Você é imortal. É. Bem-vindos. Do que precisa? Armas para level 45. Ela também? Sim. Porra. Level 16, level 32, level 64, nível 69. Ah! Level 45. Um par de sabres do dragão. Obrigado. E para você? Oh,
duas semi-automáticas, uma de precisão e outra de força. E eu ficarei... Parece um bom suficiente. Que munição para elas? Ah não, elas usam sua energia espiritual. Pode ser. Cada 100 tiros diminui um mês da sua vida, mas não é irrelevante. Vamos. Toma munição. Esse quarto! Ei! Qual é, velho? Tudo de volta. Não tenho nada nas mãos. Eu sou imortal. Mas tem nos bolsos. Ok, vamos. E você, câmera, morra! Olha isso. Oh. Fica observando. É porque Rixas não morre se você não acertar ele nos pés. Foda-se! Direito, ficar de olhos fechados. Eu posso ir embora agora? Agora pode.